O evento acontece entre os dias 7 e 15 de setembro e faz parte do Congresso de Educação de Ponta Grossa. Os concursos são voltados para fotógrafos amadores e profissionais que neste ano irão mostrar o pôr do sol em Ponta Grossa, para ilustradores que devem retratar o povo da Princesa dos Campos e para contadores de histórias que divulguem o Flicampus. Serão distribuídos 30 prêmios entre 250 e 800 reais. As inscrições devem ser feitas até o dia 24 deste mês diretamente no site www.culturapg.com.br editais. Maiores informações podem ser obtidas pelo telefone 042-3901 1609 ou pelo e-mail imprensa.culturapg.com.br.